Olá, meus amigos e amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Rogério Almeida Chaves. Pessoal, antes de dar prosseguimento ao vídeo, eu vou deixar alguns recados aqui bem rápidos para vocês. O primeiro recado é: curta o vídeo. É importante que você curta esse vídeo. Quanto mais curtidas tiver esse vídeo, mais o YouTube estará promovendo e divulgando esse vídeo, fortalecendo o canal. Por isso, conto com seu apoio, dê um like. O outro recado é: se você não é inscrito no canal, convido você a fazer sua inscrição e ativar o sininho das notificações, que assim que novos vídeos foram publicados, você será avisado. Aqui no canal tem assuntos sobre filmes, séries, shows, livros, revistas, HQs, trilhas sonoras, action figures e, de vez em quando, dicas de game e tecnologia. Vídeo no canal aos finais de semana, sábados, domingos, a partir das 8 horas da manhã. E também pode ter vídeos aí durante a semana, em qualquer dia, em qualquer horário. Pessoal, me sigam também lá no Instagram, sempre eu publico aí muita coisa bacana lá, fotos do material da coleção, né? Muita coisa bacana. Só você clicar na descrição do vídeo. Me siga lá nas redes sociais. Dados os recados, vamos dar prosseguimento ao vídeo. Pessoal, vem trazer para vocês aqui hoje, conforme eu tinha anunciado lá em comunidade, né? Esse vídeo aí que está sendo publicado hoje, né? Nesse sábado, é o vídeo aí da minha coleção de filmes com o ator Charles Bronson, pessoal. O Charles Bronson é um ator que fez muito sucesso na década de 70, 80 e 90, né? 90 ali ele já estava já bem idoso, né? Já estava ali já com mais ali na casa dos 70 anos ali, já estava mais. Década de 70 e 80, ele realmente fez muito sucesso, né? Fez muitos filmes de ação, filme de faroeste, né? Um ator muito conhecido, né? Que foi realmente um grande astro aí nos filmes de ação. Pessoal, eu vou trazer para vocês aqui, primeiramente eu vou começar aqui com esse box da Canon Filmes, né? Charles Bronson fez muitos filmes com a produtora Canon. E aqui, nesse box aqui, que eu comprei na Amazon na época, né? Olha só esse box, tem Van Damme, Chuck Norris, né? Temos Stallone, né? Aqui a gente tem aqui o filme dele, que é o Vingador. Eu não tenho a capa, né? Mas eu tenho um card aqui, vou mostrar para vocês aqui o card, né? Aqui tem um disco, né? Tá vendo? Olha só. São dois filmes, né? O Vingador aqui, né? E aqui a gente tem o card. Eu vou mostrar para vocês aqui, né, o card desse filme. Aqui, ó, Murphy's Law, né? O Vingador é um filme dirigido pelo John Lee Thompson, que é um diretor inglês, né? Produção da Canon Filmes, né? Do Mehran Golan e Aaron Gobus, que eram produtores israelenses. Esse filme aqui bem legal, né? Olha só, um filme de ação aí com o Charles Bronson, filme policial, né? Então, esse filme aqui tá aqui na minha coleção. Né? Faz parte aqui desse box. O primeiro filme tem a opção de áudio em inglês e português. E aqui, pessoal, vou trazer para vocês esse outro box muito bacana aqui da Canon Filmes. Temos aqui Stallone, Van Damme, Chuck Norris, né? Só astra de filme de ação. E eu tenho o filme aqui Assassinato nos Estados Unidos. Olha só. Charles Bronson aqui, ele faz um agente aqui da serviço secreto. Vou pegar o card, tá aqui ele segurando essa bazuca aqui nesse card bem legal, Assassination, né? Charles Bronson aqui, ele é um agente do serviço secreto, né? Ele protege aqui a primeira dama. Esse filme muito legal, né? Olha só que bacana. Aqui o disco, né? Tá aqui ele ao lado do Chuck Norris, Assassinato nos Estados Unidos. Charles Bronson, que quase trabalhou com Chuck Norris em Comando Delta, os produtores queriam os dois juntos, mas infelizmente não deu certo na época. Quase que eles chegaram a trabalhar juntos, né? Olha só. Ia ser muito legal Charles Bronson e Chuck Norris no mesmo filme, né? Infelizmente não foi possível. Aí, pessoal, desses aqui, né, são os filmes aqui. Agora eu tenho a coleção Desejo de Matar. Coleção Desejo de Matar. Esse box aqui, pessoal, veio dois filmes, né?
É distribuída aqui pela Columbia Pictures, ó. Tem uma capa aqui, Desejo Matar 2, Desejo Matar, uma edição bem caprichada. A pena é que não tem idioma no português, somente no inglês, todos os dois só temos um idioma no inglês mono, né? Mas essa edição bem legal, ó, olha só, tem card e tudo, olha que legal essa Desejo Matar Death Wish, né? Olha que bacana. Essa edição caprichada, pessoal, muito bacana mesmo, edição de colecionador, né? Desejo de Matar, e aqui também temos card e tudo, né? Essa edição aqui com os dois filmes, esse box que eu peguei na livraria de usados, mas eu já tinha o Desejo de Matar, só que eu tenho uma edição inferior, que é da Spectra Nova, né? Então eu preferi pegar essa original. Essa aqui já vem com 5 filmes, ó. Temos aqui, ó, tá um pouco desgastada, porque essa aqui eu comprei ela em 2009. Já tem 14 anos que eu tenho esse DVD. Foi 2009 e 2010. Ou 2010, não me lembro. Acho que foi 2009, pessoal, 2008. Já tem tempo pra caramba. Isso aqui já é antigo da coleção aqui, ó. Olha pra vocês aí. Tem um primeiro Desejo de Matar. Só que também os idiomas também todos no inglês. Não tem opção em português, né? Esse primeiro DVD aqui. Os outros já são aquele esquema 2 em 1, né? Desejo Matar 2. Desejo Matar 3. Olha só. Bem bacana mesmo, né, pessoal? Olha, muito legal. E aí, pessoal, tenho aqui o Desejo de Matar 4 e o Desejo de Matar 5. E eu tenho mais edições, pessoal. Tem uma edição aqui da coleção clássico, Desejo de Matar 4. Só que essa eu tenho ela com áudio em português, ó. Essa aqui já tem áudio em português distribuída aqui pela Flash Star. E também tem o Desejo de Matar 2 em português aqui naquele DVD Light, né? Então tem várias versões do Desejo de Matar, né? Tem aqui também essas duas aqui, né? 2 e 4, né? Olha só, e essa aqui faz parte do box, pessoal. Muito bacana, né? Essa franquia que eu ainda quero, pessoal. Tenho vontade ainda, né? Muito difícil agora, com esse problema da mídia física e tá escassa. Mas eu ainda... Opa, esbarrei aqui, mas... Eu ainda pretendo encontrar em Blu-ray, pessoal. Blu-ray, eu queria ter essa coleção em Blu-ray, em alta definição, né? Ainda pretendo ainda encontrar, eu quero adquirir em Blu-ray. Pessoal, essa coleção que eu achei na Videopérola, assim... Sabe aquela coisa, de repente eu achei esse box, eu achei muito legal e adquiri na Videopérola esse box aqui com os 4 filmes, ó. Filmes aí do Charles Bronson, filmes clássicos, pessoal, olha só. Olha aqui, muito legal esse box, né? Esse filme eu não vi ainda, que é Desafiando o Assassino, é um filme antigo, né? Olha aqui, eu tenho uma arte interna muito caprichada, todas as edições distribuídas aqui pela MGM, né? O áudio somente em inglês, né? Olha só que legal. É um filme mais antigo aqui. Filme mais antigo, só tô tentando ver aqui o ano de produção, mas... Aqui não fala. É um filme de 1974. Antes de Desejo de Matar, ó. Que Desejo de Matar é de 76. Olha só, filme antigo, hein? Filme antigo aqui do... O Charles Bronson, Mensageiro da Morte, filme de 88, esse aqui já é a década de 80, 88, Mensageiro da Morte, Charles Bronson aqui também, o áudio somente em inglês, né? Mas olha só que legal, esse aqui, O Vingador. Só que O Vingador eu já tenho ele repetido ali, eu já tenho ele no box, eu tenho ele aqui de novo. O Vingador, olha que legal, muito legal, né? Olha só, opção de áudio somente em inglês. E esse aqui que é um filme bem interessante, que é Kijit, Desejos Proibidos. Desejo, Tentação, Revanche. Também aqui,
Esse aqui já não tem uma arte interna aqui. E ele também, o inglês surround, mas é somente em inglês, né? Os quatro DVDs, pessoal. Muito rara essa edição. Comprei lá na Videopérola. Comprei por um preço, acho que foi R$44. Não foi caro, não, assim. Cada filme saiu R$11, né? Assim, um clássico, né? Olha só o box, bem legal, ó. Olha aqui, que é a parte de trás, né? Bem legalzinho o box aqui da Fox, da MGM. E aqui, pessoal, eu customizei essa capa. Desejo Matar 3, né? Mas não tem disco, não. É só a capa mesmo, mas eu só ainda pretendo ter o 3 dublado, né? Ok, então tá aí, pessoal. Essa é a minha coleção do Charles Bronson, aí, grande ator aí, né? De filmes de ação, né? Filme de faroeste, muito filme bacana que ele fez. Ele faleceu em 2003, né? Acho que foi aos 81 anos, 82 anos, uma coisa assim. Foi em 2003 que ele faleceu. Já tem 20 anos da morte dele, né? Ok? Pessoal, primeiramente eu quero agradecer você que assistiu o vídeo até aqui. Eu quero agradecer pela sua audiência. Quero desejar aos amigos e amigas aqui do canal um forte abraço. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Fui!